Oi, gente, tudo bem? Hoje eu voltei para poder passar para vocês a receita dessa massa de pão de ló, que não tem erro, é fácil de fazer. Para quem está iniciando, pode fazer essa massa que não vai dar errado. Pode ter certeza que vai sair uma massa super fofinha, alta, tá bom? E bem saborosa, tá bom? Então vamos lá. Eu vou colocar na batedeira 9 ovos, tá? Ovos grandes. E vou acrescentar também 1,5 xícaras de açúcar peneirado, também. Tá? Tem que peneirar. Tá? Vou colocar na batedeira para bater por 12 minutos, porque essa massa tem que ficar com ar, tá? Menos que 12 não dá certo, pessoal. Por isso tem que deixar ela bater por 12 minutos, tá? Para ela ficar bem fofinha, para ela crescer, ficar bem parecendo um mousse. Aí a gente vai bater por 12 minutos. Após bater por 12 minutos, eu vou desligar a batedeira, tá bom? Olha como que ficou a massa. Ela ficou bem fofinha, parecendo um mousse, né? Parecendo clara em neve. Isso ainda não é a massa, pessoal, é os ovos com açúcar, tá bom? Mas é isso aí que faz a diferença, que põe o bolo fofinho, que faz o bolo crescer, a massa fica saborosa, porque o segredo tá em bater isso aí por 12 minutos. Aí eu coloco leite quente, tá bom? Que é 1,5 xícaras de leite quente, leite fervendo. Eu gosto de colocar assim, bem quente. Em seguida, eu coloco uma tampinha dessa aí, da embalagem do pó royal, de pó royal, tá bom? De fermento. Aí eu coloco, tá bom? Porque tem que colocar, não precisa ser muito, tá? Porque essa massa aí, ela já sobe bastante, né? O pão de ló, ela já tem volume pela massa ter ar. Então, ela tem facilidade para subir, tá bom? Aí, em seguida, eu dei uma mexidinha, né? E agora, eu vou acrescentar 3 xícaras de farinha de trigo peneirada, tá bom? Tem que ser peneirada, porque a massa já é leve, então, se colocar sem peneirar, ela vai pesar a massa, vai ficar toda empolada a farinha, tá bom? E outra coisa também faz parte a gente peneirar, justamente por asseio mesmo, sempre tem que peneirar, para a massa ficar super bem cuidada. Aí, o que que acontece agora? Coloco o restante da farinha de trigo, né? E continuo mexendo com o fouet, delicadamente. Dá a impressão aí que eu tô mexendo com força, mas não tô. Após mexer delicadamente, olha como que ficou a massa. Agora sim é a massa. Ela ficou parecendo uma mousse. Olha, bem fofinha. Por quê? Porque ela precisa estar assim. Ela precisa de ar, tá bom? Aí eu vou colocar numa forma de 20 centímetros de diâmetro por 10 de altura, tá? Por isso que essa massa aí leva 9 ovos, porque é uma forma alta. Aí vai ficar um pouquinho ainda no bol da batedeira. Esse pouquinho de massa que restou, eu vou colocar em outra assadeira, tá bom? Em outra forma. Porque eu deixo esse restante aí que vai assar, pode me salvar também, pode ocorrer do bolo ficar baixo, eu coloco mais uma camada de massa, né, dessa massa assada em cima do bolo para dar altura. Então, isso ajuda muito, tá bom? Aí, a gente vai pegar essas duas formas e vamos levar pro forno. Eu uso forno elétrico e vou levar pro forno e deixar assar por 45 minutos a 180 graus, tá bom? Aí eu já estou preparando, né? O meu forno já está pré-aquecido e tá no forno. Tá assando e olha como que ficou. Pessoal, não esqueça de dar seu like, de ativar o sininho,
tá bom? De se inscrever, isso me ajuda muito, tá? Desde já, obrigada e tchau.